carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. O meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palop e essa é a Low Family Custom Brasil. André aí, galão? Thank you.
Achei as bolas? Tá. E o bolão? Vai rolar bolão ou não? É. Hoje é eu que vou baixar esse cara. Você acha, Bruno? Eu sou novato. O que você acha, Gal? Deixa, vamos ver se ele vai dar sorte. Vai. Já para aí, mano? Vai ter que baixar a frente e trás porque eu não configurei a zero. Já deixa avisado pro Wagner, que é o dono. Se não baixar, culpa do Bruno. Aí, ó. Baixa a frente, vamos ver. Frente. O carro é muito grande, velho. Não cabe na câmera. Você é louco? Olha, rapaz! Caraca, mano! Traseira? Peraí! É que o carro tá tirando tudo! Nossa! Tô vendo que o carro tá torto! Você vai ficar com o carro aqui embaixo? Ah, vocês não fizeram isso não! Os caras querem negativar! Ergue! Vai então, agora é pra valer! Mano, ó, e aí, ô louco, mano, nossa, mano. Ah, aí, vamos perguntar pra nossa visita aí. Verdade, olha que rica. E aí, bigode? Ficou baixo pra caramba. Ficou da hora? Da hora. Tava de roda que tá. Pô, vamos mostrar o porta-mala aqui, né? Verdade, né? Tô abrindo a chave aqui. Vamos ver o porta-mala pronta. A galera viu aí nas take aí a construção. Você acabou de sair, chega assim. Não, mano. Plateia monstra, né, ó? Tá parecendo, tá dando evento a gente colocar carro no chão. É. Vai, mano. Ó. A máscara do Star Wars, mano. Você tá doido. Olha isso, mano. Top, hein? Falta só uns ajustezinhos ali, limpar. Olha o reflexo que deu no cilindro, mano. Sim, parece ter outro LED, né? Nervoso. Parece ter outro LED. Ficou foda, mano. Da hora. Isso aí. Lavar. Mais um? Mais um aí pra top, conta. Vamos botar pra lavar, pra assombrar. Eu não sei não. Se pá, eu vou dar mão um galanto aqui. Dá pra dar mais uma roubada aí. Vamos dar mais uma roubadinha então. Vou pegar minha varinha mágica. Ele pode ter entendido. Sem ar nenhum nas bolsas, que é a altura que eu mais gosto.
Aí, ó, socado. Então, esse foi mais um projeto que ficou nervoso aqui na garagem. Mais uma nave montada aí nas ruas. Vai, no Family Custom Brasil.